Espírito Santo. Aleluia, glória a Deus. Santo, santo é Deus, tremendo. Então o Senhor Jesus, Ele deixa para mim e para você. Vamos ser sábios. Mulheres, ser sábia. Homens, ser sábio. O Senhor Jesus, querido, nesta noite Ele está falando para nós ser sábio. Conquista o que Deus deu. Não é fácil não. Você acha que a promessa do Senhor vai ser fácil assim? Pronto, acabou? Não. O Senhor manda te falar nesta noite: não desista. Continua o projeto que está no teu coração. Porque é o Senhor Jesus, querido, que está contigo. É o Senhor Jesus que vai te honrar. É o Senhor Jesus que vai te levar para a morada eterna celestial. É o Espírito Santo. Aleluia, glória a Deus. Aqui a palavra do Senhor, Ele também fala. Aleluia, glória a Deus. Oh, glórias, aleluias. Santo, santo é Deus tremendo.